chorando. Nil tá chorando. Tá chorando. Caiu. Já mirei. É, eu tô no mod dele também, ué. 35. Não é MDD? É, garoto, morre! Morre, otário! Ah, não, me deixou com 20. 1%. Tá tentando fugir. Aê! Morre, lixo. Ah, deslogou. Não. Matou ele já? Não, tô esperando vocês. Olha, o baixinho foi o que tava com ele? É o outro. São dois. Adeus, pai. É porque os caras só vêm falar comigo, sabe? Já foi.